E aí galera que acompanha o nosso canal, tudo bacana com vocês? Espero que estejam todos bem. Pessoal, para hoje aqui vamos fazer um tour aqui do que nós temos na oficina. Temos aquele Fox ali, pessoal, aquele Fox vermelho ali, para variar, o famoso sistema d'água corrompido. Já tirei o reservatório aqui, pessoal, mas se vocês perceberem, olha lá a bomba d'água como é que tá. Bomba d'água, pessoal, ela quebrou o eixo, tá até tirando a correia dentada fora, deu problema aí na bomba d'água, a polia deitou, mais um pouco aí, correu o risco até da correia dentada sair fora. Então vamos aí substituir bomba d'água, o cano traseiro, pessoal, para isso é necessário remover essa tubagem ou coletor de admissão, como queiram. Trocar esse cavalete da válvula termostática, também a válvula termostática, ó, tinha vazamento lá, um esperto foi e colocou um parafuso na capa da válvula termostática. Pessoal, não faça isso não. Isso aqui nada mais é para mostrar quando a válvula termostática deu problema. Quando a válvula termostática trava, ela vai sair por esse buraquinho aqui, ó, a parte dela, e vai vazar água. E aí você consegue observar de melhor maneira que tem algum problema na válvula termostática. Então nós vamos, então é isso aí, pessoal, substituir cavalete, válvula termostática, cano d'água, bomba d'água, reservatório de expansão, a tampa do reservatório de expansão e dar aquele trato no sistema, deixar bacaninha, limpinho, bonitinho. Fox 1.0. Essa Towner aqui, pessoal, não está engatando a ré, vazamento também na transmissão, de repente aí o valor que ficar a embreagem também já acabou, a embreagem já acabou e a pessoa ficou forçando, agora por fim vai ter que mexer no câmbio também. Aquele 30 ali, pessoal, barulho na suspensão, eu já descobri o barulho, daqui a pouco eu mostro para vocês. Vamos mais aqui. Ideia 1.4, veículo com a luz de injeção acesa. Vou mostrar aqui para vocês. A luz de injeção acesa. A luz de injeção não apaga. Deixa eu desligar o rádio aqui, pessoal. A luz de injeção aí não apaga. Já fizemos o diagnóstico aqui, pessoal, e já detectamos o problema. Esse carro está com problema na sonda lambda pós catalisador, né? Aqui fica atrás do catalisador, a sonda lambda 2, ela está com problema aí na parte de aquecimento, a sonda não está aquecendo. Estamos aí aguardando chegar a peça. Temos também a Frotier, pessoal. Essa aqui está com a vela aquecedora queimada. Eu vou ensinar vocês a como fazer um testes aí em veículos a diesel na vela aí de aquecimento. É um teste rápido, simples, pessoal, não precisa desmontar muita coisa. Aliás, essa aqui no caso não precisa desmontar nada, pessoal, na maioria delas é muito simples, apenas é necessário ter um multímetro. Depois eu vou mostrar para vocês. Então, para hoje, pessoal, é isso que nós temos aqui para hoje. Pessoal, vou mostrar para vocês o barulho que está fazendo na suspensão desse i30, nas buchas do agregado. Quarta-feira, 17 de janeiro de 2018. Aqui, pessoal, são as buchas do agregado. Vou mostrar para vocês aqui. Vamos ver se eu consigo pegar daqui um cantinho. Ao vivo é assim mesmo, pessoal, dá trabalho. Não sei se a câmera vai pegar daí, pessoal, mas é esse barulho aqui, ó. Então nós vamos substituir essas buchas do agregado. Pessoal, aqui no nosso i30 não foi necessário substituir as buchas da balança, elas estão inteirinhas, bem resistentes. Só foi necessário fazer uma limpeza, muita terra acumulada, muita sujeira. Fizemos uma limpeza e uma lubrificação, ficou bacaninha, pessoal. Cadê o barulho? Reapertamos todos os parafusos, zerou o barulho. Serviço finalizado, pessoal, ficou bacana. Pessoal, voltando aqui no nosso Fox, já desmontamos
toda a parte do coletor de admissão, cavalete da válvula termostática, a dianteira da correia dentada, as capas, contracapas. Olha lá, pessoal, para vocês verem aí como um aditivo de qualidade ruim também é um problema aí pro sistema. Olha o aditivo aí, parece mais um ácido. Grudou aí nas partes. Saiu fazendo aí várias cavitações. Para vocês terem uma ideia, olha a bomba d'água. Olha a bomba d'água aí, é um aditivo de coloração azul. A bomba d'água aí chegou a arrebentar, pessoal. Olha que a cavitação. As nossas peças novas estão aqui. Vamos utilizar uma bomba d'água aí, marca Shadec, só para vocês verem a diferença. Aqui, vamos pegar então a bomba, pessoal, nova é desse jeito. Olha essa aqui. Olha a diferença. Novinha, bonitinha. Deixa ela pra cá. Deixa ela pra cá. Aqui é o nosso reservatório de expansão. Reservatório aí. E tampa do reservatório, pessoal. Tampa não vem junto não, viu? Essa aqui foi a gente que já enroscamos ela aqui. O cano d'água. O cavalete da válvula termostática. A correia. Esse aqui é o kit correia dentada. Para você que necessitar do código Gates. Válvula termostática aqui, pessoal, original. Então é isso aí, pessoal, todas as nossas peças estão aqui. Vamos começar aqui o serviço. Vamos começar a preparar o ambiente, pessoal. Lixar aqui bonitinho, tirar toda essa cavitação daqui, lavar bonitinho essa frente, lixar aqui onde vai a bomba d'água, tudo certinho. Aqui atrás também, onde passa o cano. Vamos dar um trato e vamos montar, pessoal. Para aqueles aí que não gostam de tratar o sistema, olha aí o prejuízo quando não se trata o sistema. Vamos começar a tratar o sistema, galera. Pessoal, aqui no nosso Fox, bomba d'água instalada, tensor da correia dentada, tubo d'água instalado, válvula termostática, cavalete da válvula termostática. Estamos indo aí para a etapa final, pessoal. Vamos agora instalar aí o reservatório, fazer a recolocação aí do líquido de arrefecimento ou do aditivo, como preferir. Lavar essa tampa aqui do filtro de ar. Isso é interessante, ó. Essa tampa aqui, ó, tá quebrado aqui. Se vocês observarem, ó, já tentaram colar. O que nós vamos fazer aqui, pessoal, para não perder aí essa tampa? Talvez aí te ajude. Isso aqui, pessoal, nada mais é que um sangrador de cilindro de roda. Nós vamos aí rosqueá-lo aqui nesse buraco. Olha aí, ó. Nós vamos tentar colocá-lo aqui, ó, fazer um furinho, uma rosca, e vou colocá-lo aqui. Depois eu mostro para vocês, pessoal, se deu certo. Essa aqui vai nessa mangueirinha aqui, ó. Às vezes as pessoas esquecem de tirar a mangueira e puxa o filtro de ar com a mangueira no lugar, quebra o bico lá. Esse já vem quebrado há tempos. Tentaram até fazer uma colagem ali, mas nós vamos fazer um retrabalho nele ali para dar uma melhorada. Daqui a pouco eu mostro para vocês, pessoal, a etapa final. Pessoal, o nosso Fox aqui está praticamente finalizado. Só vou mostrar para vocês aqui. Essa é a mangueirinha que eu estava falando. Coloquei a mangueirinha cristal aqui na extremidade da mangueira e fiz o serviço aqui. Olha aí como ficou.
Esse é aquele sangrador de freio, pessoal. Depois é só vir com um filtro de ar. Instalar a mangueira aqui, só para vocês verem como vai ficar. Olha aí. Beleza, pessoal, vai dar certinho. Vai ficar bacana. Pessoal, aqui a mangueira já está instalada. Olha lá para vocês verem como ficou. Ficou bacana, pessoal. Resolveu o problema. Não precisou trocar a caixa do filtro de ar. Resolveu o problema. Pessoal, foquezinho finalizado o serviço. Líquido na proporção correta. O serviço ficou top, pessoal. Até o próximo. S10 2.4 Flex. Essa S10 aqui é o seguinte. Está com um barulho terrível na embreagem. Provavelmente rolamento de embreagem. Mas nós vamos aqui já substituir o kit. Platô, disco, rolamento. Vamos verificar também se tem vazamento de óleo, verificar rolamento de agulha. Essa caminhonete aqui é de um amigão nosso aí, do Negão. Negão não é porque é racismo não, viu, pessoal? Todo mundo o conhece na cidade como Negão. Negão é um cliente meu bem antigo, pessoal, virou um amigo, já faz parte aí do nosso círculo de amizade. Ele frequenta a oficina desde quando ele tinha um Córdoba, muito tempo atrás. O Negão aí é dono de um buffet. Pensa num camarada que cozinha. Buffet Evanildo e Alessandra. Um abraço para vocês. Pega a pipoca e acompanha aí na íntegra a substituição do kit embreagem da tua caminhonete. Pessoal, voltando aqui na S10. Olha lá, pessoal, o estrago. Rolamento estouradinho. Olha lá. Tirar aqui agora, pessoal, esse garfo para ver se não estragou aqui, ó, fundiu. Olha lá o tanto de esfera que tem. Olha aí, essas esferas eram todas do... Então nós vamos trocar o kit de embreagem completo, pessoal, e vou desmontar esse garfo aqui para ver como é que ele tá. Pessoal, já chegou o restante das nossas peças da nossa S10 2.4. Estava faltando aí o retentor. Esse rolamentinho aqui, pessoal, rolamento de agulha, vou mostrar para vocês onde vai, para quem não sabe. E também mostrar para vocês aqui, pessoal, que não conhece ainda, um macetinho. Lubrifica bem, pessoal, essa ponta aqui, onde vai o guia, aqui vai o rolamento, e aqui é onde o atuador aciona a embreagem. É bom, pessoal, sempre tá passando uma graxinha, lubrificando esses pontos, para depois não ter surpresa com algum tipo de rangido ou barulhinho chato. Aqui também, pessoal, aquela parte apoia aqui, ó. Aqui é o nosso eixo piloto. Eu também dou uma pequena lubrificada de leve no guia do rolamento ou pista. Aquele rolamentinho de agulha, pessoal, ele vai aqui, ó, na ponta do virabrequim. Toma muito cuidado aí, pessoal, sempre dê uma atenção para ele. O retentor vai nessa região. Essa cola vermelha já estava aqui nos mancais. Eu não vou retirá-la para não ter surpresa aí de vazamentos. Não tá vazando, tá sequinho, bonitinho. Troquei o retentor ressecado. Agora nós vamos fazer o que aqui, pessoal? Vim com o volante para o lugar, a embreagem e mandar essa transmissão para o lugar. Pessoal, aqui na S10 a embreagem já está instalada, centralizada. Agora nós vamos vir com a transmissão para o lugar. Pessoal, nós já retiramos a nossa S10 do elevador. Mandaram aí um óleo de transmissão errado pra gente. Então, para adiantar aí, nós já removemos ela da ponte. Agora vamos colocar o óleo correto aí para essa caminhonete. É o 80W90. Ela usa, pessoal, de 2 litros e 700, depende aí como se esgotar, né? Se tá com o veículo quente, se tirou com ela retinha. Então ela cabe de 2.700, varia de 2.700 a 3.300, 3.400 mais ou menos. Aqui eu vou intermediar, vou usar 3 litros de óleo, vai ficar bacana. Então nós vamos colocar aqui 3 litros de óleo, vim com a junta, vim com o acoplamento e com a alavanca de seletora de mudança. E aí nós finalizamos o nosso serviço. Pessoal, a nossa S10 da embreagem finalizada. Veículo já funcionando, ficou aí bem bacana.
Veículo em funcionamento, pessoal. Todas as marchas aí funcionando bacana. É isso aí, pessoal. Serviço finalizado.